Shalom, graça e paz. Eu sou o pastor Jefferson Anderson e seja bem-vindo a mais uma oração. Você que está sem paz, você que está precisando de paz e tranquilidade, eu quero estar orando pela tua vida. Eu quero apresentar a sua vida a Deus e Deus vai te visitar. Deus, ele vai estar com você e vai trazer paz em tua vida. Você que não está conseguindo dormir direito, você que está sendo perturbado durante o dia, a noite, a madrugada, você que não consegue pensar coisas boas, você que não tem tranquilidade, eu vou estar orando, apresentando a sua vida a Deus. E Deus vai passar com tua unção, poder sobre a tua vida, sobre a tua mente. E isto vai te trazer paz. Você vai ter paz no trabalho. Você vai ter paz no teu dia. Você vai ter paz na tua casa. Você vai dormir tranquilamente. Em nome do Senhor Jesus, a paz vai estar em você. A paz vai estar em sua vida. Você vai viver um novo momento. Você vai viver o tempo tranquilo de Deus em sua vida, em nome do Senhor Jesus. Mas antes de nós fazermos esta oração, eu quero trazer uma palavra rema para a tua meditação, que se encontra em João, capítulo de número 14, versículo de número 27, que diz assim: deixo-vos a paz, a minha paz vos dou, não vou-la dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. Amém e amém. O Senhor e Salvador Jesus Cristo, ele diz que ele dá a paz. E a paz que ele nos dá não é a paz que o mundo oferece. A paz de engano, a paz que não é paz, isto é tudo momentâneo e passageiro. E muitas das coisas no mundo que nós pensamos que é paz, mas aquilo é só assolação para a nossa vida. Aquilo é só momentâneo e passageiro. A verdadeira paz está com Deus. A verdadeira tranquilidade está com Deus e o Senhor Jesus. Por isso, o Senhor Jesus diz que ele não dá paz, que é a paz enganosa que o mundo dá, mas sim ele nos dá a paz verdadeira, a paz genuína, a paz e tranquilidade derramada por Deus. E ele nos orienta: não turbe o vosso coração, não turbe o seu coração, não se atemorize, não fique preocupado, porque Deus, ele está com você, Deus, ele está na sua vida, seja na dificuldade, seja em todas as áreas de nossas vidas. A aflição que você está passando é momentânea, que você está passando sobre a tua vida, Deus vai colocar por terra, Deus vai fazer a restauração completa sobre a tua vida, trazendo paz, alegria, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu pedido de oração. Se você não é inscrito aqui do canal, se inscreva, ative o sino de notificações para você não perder nenhuma oração. Deixe também o seu gostei para nos ajudar aqui no YouTube. Feche os teus olhos, coloque
as mãos sobre o teu coração e fique em concordância comigo, soberano Deus, Pai eterno, em nome do teu Filho amado Jesus Cristo. Eu apresento, Deus, a vida desta pessoa, esta pessoa que está sofrendo, esta pessoa que está tendo perseguições em sua vida, esta pessoa que não tem tido paz, esta pessoa que não sabe mais o que fazer. Pai, que o Senhor vai passando contunção, que o Senhor vai tirando, Deus, sobre a vida desta pessoa tudo que está tirando a paz da vida dela. Em nome do Senhor Jesus, passe, Pai, com teu poder, com tua unção. Pai, vai passando, Pai, sobre a vida, sobre o trabalho, sobre a casa, sobre a família desta pessoa, todo mal, toda seta, todo dado lançado pelo inimigo que tem se levantado contra a vida desta pessoa, eu repreendo agora. Vai embora, sai da vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Você que tem tirado a tranquilidade, você que recebeu oferta na macumba, você que recebeu oferta na encruzilhada, na mata virgem, na cachoeira, eu te repreendo agora. Sai da vida desta pessoa. Você que tem causado perturbação, tirado a paz desta pessoa, eu te repreendo. Sai, vai embora, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor traga a tua tranquilidade, que o Senhor Deus faça restauração na família, na casa, na vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Pai, se esta pessoa, Deus, que ora juntamente comigo, Deus, eu apresento a vida desta pessoa que ora juntamente comigo neste momento, esta pessoa que está enferma, esta pessoa que está doente, esta pessoa, Deus, que está com algo em sua vida que tem tirado a sua paz, eu repreendo agora toda doença, todo tipo de enfermidade sobre a vida desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Toda dor, sai. Todo tipo de doença, vai embora agora, em nome do Senhor Jesus. Pai, que o Senhor Deus visite a cada pedido de oração que está aqui nos comentários, a cada pessoa apresentada aqui nos comentários. Que o Senhor Deus passe com teu poder, que o Senhor, Pai, passe com tua unção sobre a vida desta pessoa. Pai, que o Senhor vai trazendo tranquilidade sobre a vida desta pessoa, muita paz, Deus. Esta pessoa, Pai, que não consegue arrumar trabalho, esta pessoa, Deus, que as coisas estão difíceis em sua vida, que o Senhor, Deus, visite, Pai, paz com tua unção. Que o Senhor visite este filho, que o Senhor visite este marido, esta esposa, este pai, esta mãe, colocado aqui nos comentários. Que o Senhor entre, Pai, com tua providência, com teu poder, a favor desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Traga muita paz, traga a tranquilidade que esta pessoa está pedindo.
Que o Senhor Pai abençoe o trabalho. Que o Senhor Deus abençoe a família. Pai, que o Senhor dê tranquilidade quando esta pessoa for dormir. Que o Senhor Deus repreenda toda a interferência do inimigo. Pai, que o Senhor dê pensamentos bons, todo mal, toda interferência, toda perturbação caia por terra em nome do Senhor Jesus. Que o Senhor Deus dê uma noite de paz, de alegria para a vida desta pessoa. Pai, que esta pessoa, Deus, tenha paz em tua vida, em todos os momentos, toda tristeza que está sobre a vida desta pessoa, tudo que tem causado tristeza sobre ela, eu repreendo em nome do Senhor Jesus. Que esta pessoa tenha paz e alegria sobre a tua vida. É isto que eu te peço, Deus, e já te agradeço em nome do Senhor Jesus. Deus, Ele te visitou. Deus, Ele é na tua vida. Deus, Ele é com você. Você vai ter paz. Você vai ter tranquilidade. Você vai mudar a tua vida. Você vai ver o que Deus vai fazer em tua família, no teu trabalho, na tua casa, no teu sono. Deus já mudou tudo em sua vida, em nome do Senhor Jesus. Deixe aqui nos comentários o seu testemunho. Se inscreva aqui no canal. Até a próxima oração. Deus te abençoe.